Bom, pessoal, a gente é o Severo Comédia Brasil, né? E Dom Pedro aqui, ó. Nós vamos fazer uma trollagem aí com o pessoal. Vamos começar pelo mercado, entendeu? Aí depois do mercado a gente vai fazer outras trollagens aí na casa de alguém, tá entendendo? É tipo uma pegadinha pro povo, ninguém vai entender nada na hora, tá ok? Dimento tá Valeu aqui. mesmo. E quem assistir esse vídeo aí, curta bem, se inscreva no nosso canal, compartilha aí com os amigos aí. E deixa aquele like, um joinha. E bom pro vídeo, não é isso? Não, aproveite, se inscreva aí e deixa o like. É isso aí, pessoal. Valeu mesmo. Até mais. Ali, ó. Pode começar. Mostra aqui o badeiro aqui, ó. O vasinho que ele fez. Tá vendo aí, gente? Ficou bom, ó. Ficou as pastilherias bem organizadinhas. Tem que ir pra ali. Né? Era diferente demais, hein? Mudou, né? Mudou. Você tá ali junto com eles? E aí? Ixi, mas tu vê que tá se estourando, né? Deu de barriga, bicho, eu vou cagar aqui. Poxa, Eu vou cagar aqui, ó. tá vendo? Tá cagando, né? Oxe, eu vou cagar aqui. Vai ali, pô, caga ali atrás, ali, ó, né? Não, vou cagar aqui, ó. Até de barriga que deu. Ai, ai. Vai. Vou cagar aqui, João. Vou dar uma cagada aqui, João, viu? Eu vou cagar mais meu aqui. Cagar aqui não, João. Não, macho. Aqui é mais melhor, João. Aqui, ó. Não cague não. Dá uma cagada aqui, João. Oxê, Ai, ô, João. Me ajuda, João. Dá uma cagadinha aqui, João. Ai. E agora, João? Não tá bonzinho agora, que todo Eu tô de barriga agora aqui, ó. João, vou cagar aqui, João. ô João, vou cagar aqui. Ai, João. Ai. Não vai fazer nada não, João? Ele no banheiro, João. Ele tá cagando dentro, tá? Tá, é sério. Não, não, vem cá, vem aqui. Não, não, pô, não. É sério, ele tá. Não, pô, vem cá. Tá não, pô, tá vendo? Como é que... Desse jeito eu vou sair de casa, Vem hein? cá, moleque. Tá não, pô. Tá, sério. Vem cá, chega. Eu não, vou cagar aqui mesmo. Não tô aguentando nem sair. Moleque mesmo. Vou cagar aqui dentro de Tá casa. aí não, moleque. É doido. Daí eu vou fazer o quê? Tem lugar ali pra cagar ali, velho. Ai. Sabe a bolsa dele, né? Ai. Não. Tá certo, eu vou cagar aqui mesmo, João. Não, pode ser assim, não. Vem pra cá. Você tá com dor de barriga, eu vou fazer o filme. Me diga o que é que eu vou... Vai ser o jeito de eu tirar a caça de mim. Não, Vai ser o jeito. Ei, João. Ai. João. João, Ah, rapaz, eu vou cagar aqui, que ninguém tá vendo, não, João. Ai. tá cagando, né? Eu vou cagar aqui mesmo. Vai ser o jeito aqui mesmo. João tá nem aí. É o jeito aqui mesmo, João. Ajeita a cadeira aqui, João, pra ninguém ver. Não, você é doido. Tá certo. Repara a arruma de merda que já caiu aqui, ó. E a arruma de merda que já caiu aqui, ó. Ei, João. Coloca aqui. Já ajeitei o cinto. Ai, deu barriga do cão, João. E agora, João? João. Oxe, tá chegando água ali, pô. Eu nem peguei. Ai. Ai. Não para não, mas. Ô cagada boa. Tá aliviando, tá? Ah, agora eu já tô sentindo uma alivinha. Ai. Desse jeito? Desse jeito aí? Ai. Certo, João. Tu não precisa dar um canto pra cagar, eu caguei aqui mesmo. Já senti um alívio mais já. Ainda bem. Ainda bem, né? Que parou. Tem papel aí não, João? O cara chega na casa dos outros se cagando, se desmanchando em bosta desse jeito. Vou botar a cadeira aqui de baixo pra cima. E minha mulher, a esposa dele? É? Até que vi.
É que fique que saiu, né? Não, Tem uma cagadinha ali, rapaz. Acabou mesmo? Não. É uma bolsa que tem aí, pô. que poxa, vai ver a arruma de médico que tem ali? Vai, repara lá. Repara lá. É uma bolsa aí que você bota aí. Poxa, que poxa. Uma bolsa que você bota. É boa. Essa arruma de médico ali é boa? Nunca arrumado isso. Tem desse lá? Ô, João, isso foi uma brincadeira que a gente fez. Eu sei, pô. É um negócio que eu Aí- boto uma bolsa aqui, pô. Aí, ó. É porque é tipo uma pegadinha que o pessoal na rua. A gente faz dentro, pode fazer dentro do mercado, pode fazer numa padaria, em qualquer canto, sabe? Aí nós já viemos, aproveitamos, aí digo, ó, nós vinhamos no mercado ali, chegamos ali, tava fechado. Aí nós passamos aqui na tua casa, aí aproveitamos e digo, vamos fazer. João, e a bicicleta? Vai comprar a bicicleta não, João? Então valeu, pessoal. Vocês que curtem aí, ó, que assistem aí, se inscrevam no nosso canal e é só meter o dedo, tá ok? Esse aqui é o dono da casa, né? Porque eu comprei meio assim, meio por fora e tal, mas Eu dei uma a caga- brincadeira eu dei uma vale, cagada ali mesmo no assim. dentro da casa dele e pronto. É, e mesmo assim vale, né? É uma brincadeira só que a gente faz, né? E qualquer coisa, se inscreva no canal do Serra cagar na boca e é só dele. meter o dedo. Ok, pessoal? Valeu mesmo. E vamos pro vídeo, vai ter mais daqui pra frente.